pessoal! Hoje eu vou falar para vocês como é a natureza. Primeiro eu vou falar com a Lili. E também vocês podem ouvirem para ver se vocês sabem o que é a natureza. Lili, Oi, mamãe. os passarinhos têm que ficar na árvore, não em gaiola, tá? Nossa, mamãe, mas eu vejo tanto passarinho em gaiola por aí. Mas por que eles entram lá então? Não, eles não entram. As pessoas que pegam eles e colocam dentro da gaiola. Isso é muito errado. Nossa, mamãe, coitadinhos, eles ficam presos, mas o que eles fizeram de mal para ficar preso? Os passarinhos não fazem nada de mal. Só às vezes eles prenderam porque eles prenderam. Porque as pessoas são más, então? Eu acho. Porque eles não conseguem nem voar, né? É, só se a gaiola for grande. Ai, que dó dos passarinhos. É, mas nenhum passarinho hoje foi preso. Ah, então eu tô feliz. Eu acho que vocês já viram passarinhos em gaiola em desenhos. Não, eu vi. Tem um monte de gente que tem passarinho para ficar olhando o passarinho, mas eu fico com dó deles. É, então se você vê um passarinho preso, você tem que soltá-lo Ah, boa ideia, e mamãe. colocar em uma árvore. Ah, acho que nem precisa colocar, ele voa, né? Não, tem que colocar sim. Mas ele não voa até a árvore. Ah, se você quiser pegar ele na mãozinha, pode pegar. Não tem problema disso já. Ah, então tá bom. Então eu aprendi, dos passarinhos eu aprendi. O que mais que a gente vai conversar sobre natureza? Ah, depois eu vou falar. Primeiro eu vou falar com o Joãozinho. Oi, mamãe. Joãozinho, é assim. Você tem que cuidar das árvores, da natureza, para elas crescerem. Nossa, mamãe, eu já plantei uma árvore. Eu plantei um girassol. Girassol é árvore? Girassol é flor. Ah, eu achei que girassol fosse uma árvore. Mas então eu vou plantar uma árvore. Árvore de abacate. Abacate? Daí é árvore, né? É, porque tem que ser árvore da natureza. Eu vou plantar. E por que é bom ter árvore? Bom ter árvore, porque aí a gente pega as frutinhas. Ai, que gostoso. E também tem mais ar puro, né? É, para os passarinhos pegarem e comer a frutinha. Ai, que gostoso. E se vocês saberem tudo isso, vai ganhar um docinho. Ah, se a gente acertar, mamãe? Sim. Mamãe, eu quero um docinho de morango. Deixa eu ver se tem aqui docinho de morango. Tem alguns. Ah, oba! E depois você vai ganhar um de laranja. E você, Lili, qual você quer? Eu quero um docinho de uva. Deixa eu ver se tem de uva aqui. Se não tiver de uva, pode ser de limão, mamãe. Só tem um. Mas se você quiser os dois juntos, pode pegar. Ai, então eu quero. E ninguém quer um de abacaxi? Eu quero de abacaxi, mamãe. Tá bom. Tem um que eu não sei, mas parece que é de banana. Eu acho que é de banana, deixa eu ver. De banana esse daqui. Deixa eu ver aqui. Mamãe, o que a gente pode fazer para a natureza? Deixa eu ver. Será que se a gente não queimar as árvores já é bom? Claro que não. Aí as árvores vão morrer. Não, eu falei não queimar as árvores, não queimar as árvores. Não queimar. Não queimar é certo. Ah, Mas queimar é errado. entendi,
isso eu já sabia que não pode queimar as árvores, senão dá muita poluição e as árvores morrem. É. E aí, já aprenderam tudo? Sim, mamãe. Sim, mamãe. Então, vou dar os docinhos. Oba! Você quer de abacaxi, né? Eu falei morango, mamãe. Mas sua mãe falou de abacaxi. Tá um pouquinho. Morango. Eu dei só um pouquinho porque esse daqui é um pouco azedo. É, mais ou menos. Gostoso. Deixa eu ver. Como é que é esse daqui? Ah, você também queria esse daqui, né? Esse de que fruta que é, mamãe? Lembra que você... Parece uva, né? Você falou que você queria um de uva e eu falei que tinha de uva. Ah, sim. Quer mais balinha? Eu quero mais uma. Só um pouquinho. Vou dar pra você essa daqui e essa daqui. Pra você. Eu vou dar essa daqui também. Essa daqui e essa daqui também. Então tá bom. Que gostoso, mamãe. Pronto. Foi porque eu acertei tudo, né? Eu também tô ganhando porque eu também acertei. Tchau, pessoal. Se inscreva no nosso canal. Deixe muito like. Deixa muito like.